Vamos lá, pessoal, você que tem barulho aí na sua volante aí, certo, na sua direção do Fiat Argo, o carro fica dando uns estalos na direção. Não sei se dá pra vocês ouvirem aqui. Bom, enfim, se estiver dando um barulho aqui no volante aqui, vou mostrar pra vocês aqui aonde que é o problema e como resolver. Bom, galera, então olha só, vocês estão vendo ali a base ali da coluna ali, certo? Então o que vocês têm que fazer? Tem que jogar desengripante ali, certo? O que acontece? Ela começa a ficar rígida, então com isso ela começa a dar barulho ali, certo? Então você pega o desengripante aqui, joga bem ali, que com o tempo, galera, esse barulho ele vai parar.